Husitina riung Ruasia Toagora, Timor Leste gasta ona osan tokong neng nulu transfere pasiente ba railior. Desde Timor Leste asina kodru hospital railior ia na Santolu Hanesan Singapura Malaysia no Indonesia ia tina rihun Ruasia Toagora, governo Timor Leste haruka ona paciente ba railior rihun tolu resinona orsamentu tokon nenulu. Diretora geral asunto hospitalar Ministério Saúde hateten paciente siranebe transfere ba railior maioria sofre moras fua no cancro tamba Toagora Timor Leste sedau ia centro cardiologia. Diretora Geral Hatolia Hirakne, Wain Hira Remata Programa da Derek Manek, ia Ziemeni Bebora, quarta semana ne. Entre moras o todo vem aqui Taruka e a moras primeiro lugar, moras fuane, tu ir falar moras cancro. Entre moras cancro ou moras fuane, ruane troca malo, sempre ser neiro, mas primeiro e segundo lugar. Nebe, ba oi Ministério Saúde, li ensinou no governo, a cara que tu estabelece centro de atendimento ou cuidados terciário e railara para ir também reduz número moras de bem aqui taruca horas nem te foca ela vai já o início a moras fuanceira e também a menos nem nem taruca valeu também te tem que ter moras fuane situação ainda que urgente te teves del barak é mas tem que lá convida também la biban a tu taruca sai total de bem aqui tem moras fuan 20% mate o mortalidade de neve que as e a região nem né, então ocupa sexto lugar ba, e a região nem né, ba mate também moras fora neve que as teres. Coordenador estabelecimento Centro Cardiologia Timor Leste Herculano Seixas dos Santos Ateten, pacote mínimo ba estabelecimento ba Centro Cardiologia Remataona no dadão hahu instala máquina e de neve a tu monta cadeli ba fuan. Também né, processo e a segunda fase se finaliza e o fulanzinho tem a rio rua Ronlu Resinhat. Para a segunda fase, né, mas está cara que tu instala sala operação Bafua, numa sala ICU Bafua, né, e serviço roto no BM, está a arranjo sirene em termos de infraestruturas, em termos de preparação para recursos humanos, numa equipamentos médicos, processar na Lauhela e está à espera que junho, tina noin, pacote iranita pele, finaliza. E terceira fase, está na fase de perfeição, na mesma que está cara, halo completa tanto imagenologia cardíaca, cardiac imaging, pois sala reabilitação para fora, no mos, unidade cardiopediatria ka unidade nebe masih atende laparik sira moris mai ho problema fuan. Husidados nebe iha paciente hirak nebe moras fuan mayoria ho idade produtivo usiruanulu resinsia tolimanulu. Moras fuan kontribui husi infeksi oi oin no balong mai husi zerasaun. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.